Hi everyone, I'm Gabriela. How are your Portuguese listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Um homem e uma mulher estão conversando. Quando eles vão ver o filme? Que tal nós assistirmos um filme no sábado que vem? Sim, eu adoraria, mas eu tenho trabalho na parte da manhã. Que horas você sai do trabalho? Eu saio às 2. Então vamos nos encontrar no café às 3 e vemos o filme às 4. Ok. Quando eles vão ver o filme? Um homem e uma mulher estão conversando. Quando eles vão ver o filme? Que tal nós assistirmos um filme no sábado que vem? Sim, eu adoraria, mas eu tenho trabalho na parte da manhã. Que horas você sai do trabalho? Eu saio às 2. Então vamos nos encontrar no café às 3 e vemos o filme às 4. Ok. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.